Viva o Feliz Aniversário. Vamos lá você pode fazê-lo, e Jonathan's Aniversário. Parabéns, Jonathan. Feliz Aniversário, Jonathan. Me passamos de vida, Jonathan. Feliz Aniversário, Jonathan. Feliz aniversario, Jonathan. Espero que você comece a desfrutar de todas as suas coisas favoritas. Eu desejo que você aproveite o seu dia, Jonathan. Deseando um feliz aniversario. Abanando o meu rabinho. E que todos os sonhos em realidade. Breaking news. E o aniversário do Jonathan's de novo. Como assim? Parece que foi ontem? Ficam ligados para saber tudo que aconteceu na festança. Feliz meu amigo Tanosan. Feliz aniversário, Jonathan. Feliz aniversário, Jonathan. Você pode me ajudar a fazer a festa do Jonathan? Feliz aniversário, Jonathan. Feliz aniversário, Jonathan. Espera. Ok? Você pode falar? Por favor. Assina o nosso canal. Comente e compartilhe esse vídeo. Deixe comentário. Com alguma curiosidade sobre esses. Agora, vamos começar a festa do Jonathan's. Beijos.